mais uma vez aqui, Val Glessir, Leonísio. Hoje estou aqui com meu amigo Nilton, de Aracati. Estamos aqui hoje na barragem de Juazeiro. Viemos conhecer aqui, mas infelizmente não tem muita água que nem a gente esperava. Para tomar um banho, tá muito bom para pescar aqui, beleza? Quem gosta de pescar, pode vir para cá pescar, ó. Aqui fica um pouco distante da praia, de tudo, e não tem muita opção de lazer. A única opção mais é essa daqui que vocês estão vendo aqui, ó. Uma lagoazinha, um açude. Mas vamos mostrar aqui agora um pouco ali. Tem uma barra aqui ali onde o pessoal vem.